Direto da redação. Chegou a Cláudia Freitas, deixa eu agora sair até o Rio, chegar aqui no Rio de Janeiro, onde o tempo ainda aqui está em aberto, porque Cláudia Freitas tem novidades aqui sobre o relatório da Alerge sobre mortalidade materna. Bom dia, Cláudia Freitas, do portal Eu Rio. Bom dia, Roberto. Bom dia a todos que estão acompanhando aí com a gente direto da redação. Roberto, daqui a pouquinho, às 11 horas, será lançado na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro o relatório final da Frente Parlamentar de Combate à Violência Obstétrica e Mortalidade Materna. Esse trabalho foi feito por um grupo de deputados durante os meses de julho a dezembro desse ano, nas seguintes unidades hospitalares: o Hospital Estadual Azevedo Lima e Mário Niajar, em São Gonçalo, e na Maternidade Santa Cruz da Serra e na Maternidade do Hospital Adão Pereira Nunes, que fica em Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Uma das recomendações mais importantes desse relatório final, Roberto, diz respeito à retomada das obras do Hospital da Mãe em São Gonçalo. Relembrando aí a história dessa unidade hospitalar, a entrega dela foi prometida no ano de 2013 pelo então secretário estadual de saúde, Sérgio Cortes. Seria investido ali cerca de R$43 milhões durante o governo Cabral. Mas Sérgio Cortes acabou sendo preso durante a operação Fatura Exposta da Lava Jato e até hoje essa obra está somente na promessa. Para a deputada estadual Mônica Francisco, do PSOL, que preside essa frente parlamentar, a entrega do Hospital da Mãe de São Gonçalo é fundamental, porque durante as vistorias ficou constatado que há uma superlotação nas unidades próximas ali a essa obra, né, do Hospital da Mãe. Nessa região há uma superlotação de atendimento de gestantes e que isso pode sim gerar um risco a essas pacientes, principalmente aquelas que já possuem alguma comorbidade, tanto para elas quanto para os seus bebês. O relatório final, Roberto, denuncia também algumas irregularidades mais pontuais, como, por exemplo, no Hospital Adão Pereira Nunes, foram encontrados vários contratos com empresas terceirizadas e todos esses contratos concentrados em uma única instituição. Já no Hospital Estadual Mário Niajar, o que chamou a atenção foi o volume de óbitos fetais, cerca de 39 registros entre aí o período de fevereiro e abril. A deputada Mônica Francisco destacou que esse número é extremamente elevado. O documento, Roberto, cita ainda outras irregularidades e até intimidações direcionadas a esse grupo de trabalho enquanto eles estavam ali atuando nessas unidades hospitalares. E também destaca que não houve transparência e também abertura de diálogo com a Prefeitura de Duque de Caxias e a Secretaria Municipal de Saúde do Rio, que se negaram a entregar dados e informações sobre as suas unidades hospitalares. Outros fatores de destaque também nesse relatório final diz respeito ao déficit de profissionais nessas unidades hospitalares e também ao atendimento inadequado a gestantes. Volto com você no estúdio. Muito obrigado, Cláudia. Um bom dia para você. Obrigada, Roberto. Para você também.